velha. Uma velha fraca, definhando. Morrendo. Está pronto para ajoelhar-se, glorioso guerreiro. A lua atingiu seu ápice. Hã? Você não viu? Hã? Alfa e Ômega. Morte e renascimento. Assim como você morrerá, eu renascerei como um Deus. Este inevitável momento vai transpirar perante seus olhos, até ele mesmo em pessoa virá testemunhar. Como ele se abre? Oh, man.